Dia de clássico por aqui. Eu vou fazer uma versão saudável de um dos meus drinks prediletos, a Pina Colada. Vai sair o rum e vai entrar o aldeia de coco, que é super rico em cálcio e naturalmente sem lactose. Para nossa Pina Colada saudável, eu vou usar o abacaxi in natura, aldeia de coco e geleia de frutas vermelhas diet. Porque é uma bebida vegetal. Então vamos.